Salve galera! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma live aí. Boa noite a todos! Segunda-feira, 20 horas, nosso clássico horário aqui das lives. Quem estiver por aí, dá um salve se está chegando o áudio, se vocês estão me ouvindo. Se o baixo tá chegando também, dá um salve aí. Como é que tá o áudio? Se a live tá ok, né? Se não tá com um problema de conexão, se não tá travando, como foi mais ou menos há um mês atrás, já aconteceu isso, né? Maravilha, o Helder tá na área, o Ed Silva. Cristiane Nunes, ah, Cristiano não, Isaac, né? O Luciano Mendes, o Silas Chaves Rodrigues, novo aluno aí do curso, gente boa. Show de bola! Galera, já chega no like aí para ajudar a espalhar a live, porque o YouTube você sabe como é que funciona, né? Quanto mais interação tiver aí, mais ele vai espalhar a live para todo mundo. A live de hoje é tema livre a gente pode falar sobre qualquer assunto relacionado ao contrabaixo, a música. É uma live de perguntas e respostas, então não tem nenhum tema em específico, né? Então vocês podem perguntar o que quiser. Aí, se eu souber responder, tamo junto, tá? Então, ó, bora dar aquela, aquele like para nós e se quem puder compartilhar também aí, será muito bem-vindo. Bom, qual que é o, o setup de hoje da live, né? Sempre bom falar. Pedais sem novidade. Stage compressor DMT. Uh, David Eden WTDI. Aqui no... como segundo pedal. É um pré da David Eden, né? E já era. A fonte é uma Energy 5 da Landscape. E a interface aqui é uma Focusrite 4 e 4. Né? Baixo no canal 1. E o meu microfone de lapela está no canal 2. Então. Muita gente pergunta, né? Pô, qual que é o equipamento que você usa para fazer live, para gravar? Basicamente, gravação e live é o mesmo, mesmo setup. eu Dependo muito da Focus, né? Da interface. Então, assim, eu, é um é um recurso, é um equipamento que eu indico para todos vocês baixistas uh, a terem uma interface de áudio, tá? A Focus eu acho a melhor que tem no mercado porém tem outras marcas tem a m áudio tem a behringer que de custo benefício é um bom custo benefício vai atender normalmente porém eu vejo assim uma interface ela não vai ajudar só quem faz live ou quem faz gravação ela vai ajudar você a estudar também tá então eu não estou com o meu ampli ligado aqui eu tenho o meu amplizinho pequenininho eu tenho o meu cabeçote a minha caixa eu vendi por quê? Porque eu trabalho 100% do tempo no fone de ouvido aqui em casa, tá? Sempre uh, uh, dando aula, eu uso a placa, né? Então a placa depende para tudo. A minha central de áudio passou a ser a Focusrite. Eu já, eu já deixo regulado ali na configuração de áudio, uh, o, aqui no canto inferior, né? Direito, onde tem aquele falantezinho do teu Windows, para quem tem Windows, né? Eu já deixo regular, já deixo é, é, presetado Focusrite ali, e a plataforma que eu estou usando para fazer a live aqui é o Streamyard, né? Streamyard tem esse recurso aqui, ó, que nem o Order acabou de comentar que a Focusrite é top, então tem esse recurso de colocar e tirar o comentário. Então a, a, a live é assim que funciona. Né? Como é que eu programo a live? É super fácil. O Streamyard ele faz um trabalho que é o OBS. Que é um programa, uma ilha de, de transmissão, de edição de streaming, que é muito legal. E, e o StreamYard é online, é uma ferramenta que você faz um cadastro, você é, conecta com o seu e-mail, né, cria um, um login e linka o teu canal. Só que você pode linkar mais canais. Né? Então aqui, aqui como está o meu canal. Essa live também está sendo transmitida pela Twitch. Né? Dificilmente vem alguém na Twitch, mas eu sempre transmito lá. Então já tem bastante live que foi pro YouTube, para Twitch. E aí eu programo essa live normalmente no sábado, no domingo, né? Eu posso colocar para programar a live. Já faço uma thumb, uma thumbzinha, né, que é a arte do vídeo que vocês provavelmente veem aí no meu canal. E vai que vai, né? Depois eu só eu entro aqui no, no, na sala do StreamYard, como se fosse uma sala do Zoom, né? Posso receber uma galera aqui também, né? quando eu faço live com outras encontros amigos, assim, o pessoal do Durin Theater Cover, o pessoal do Mending Tubers, então a galera entra aqui também, então a gente tem essa, essa situação aqui. Grande Fernando Barbosa, monstro, monstro, grande baixista, parceiro aí da, da Novitar também, tá sempre junto, grande baixista, grande Fernando Barbosa, em breve a gente vai estar marcando o nosso Fala Baixista aí, o Fernando Barbosa, convidado inédito, que não apareceu no programa ainda, ele será muito bem-vindo para estar com a gente, toca muito, viu, monstro, grande um grande cara e um grande músico e é isso então eu gosto muito de usar sempre a, a, a interface para quem tá começando a interface ela é legal porque se você comprar um fone legal um headset que tem bons graves é, vai ajudar muito também você estudar em casa então você não precisa ligar o amplificador você pode passar pelos seus pedais Olha, o baixo entra estourando, ele entra muito oscilando, então passa um compressorzinho analógico, um pedal, passa um pré, você já manda o teu som pronto para a placa, que é uma entrada P10, tá? Então, super de boa. A placa é conectada no computador por USB, e aí você tem como estudar no computador. Pô, vou estudar uma música, uma backing track, uma, uma música sem o baixo. Aí você, pô, você tem o teu volume ali no, do, do input, do baixo, tem o volume mixer da, da, da própria placa mesmo, então, caras, é um recurso muito bom. Tá? Já pintou a primeira, uh, as primeiras perguntas aqui. Olha o Diego, grande Diego Feliciano. Olha, esse, esse garoto toca muito, foi meu aluno há muito tempo aí. Toca demais. Salve, Panta, boa noite. Áudio top, live top. Obrigado. Baixista top. Panta, estou aqui em São Paulo pela primeira vez no último sábado. Top demais. Que legal, que legal. Muito bom, Diego. Fiquei feliz aí. Que bom que você está na música aí tocando para lá, já pegando gig, acompanhando uma galera. É isso aí, tá no caminho certo, tá? Reginaldo Júnior tá perguntando aqui o seguinte. Cara, você usa Nir no palco? Em palco safado como você consegue se ouvir? Olha, se o palco é pequeno, por exemplo, o palco não é grande, manifesto, né? Aqui em São Paulo, que, eu, que é a minha casa, né, que eu barca mais toco, até porque eu não faço mais shows, viu, galera? É, eu faço shows só com YouTubers Inclusive, 8 de julho, Santos, 9 de julho, Manifesto, Bar São Paulo. Showzaço do Menitubers valendo para público. Ó. Tudo ok. Eu uso em palco grande. Tá? Eu tenho um sistema AKG e fone da, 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 da KZ. Eu uso em palco grande, porque você se afasta do amplo, você já se perde toda a referência. Então, o INIR é importante em palco maior. Em palco pequeno vai no amplo mesmo um abraço. Mas sim, o Nir é um, é um ótimo recurso para você ter o seu retorno legal, ter um bom fone, né? Um fone, Nir, um, um, e um sistema legal também, né? Então isso daí faz a diferença. Nossa. Não, não gravei ainda. Não gravei ainda, mas aí, pô, você já tá me entregando, hein? É. <laughs> bom, galera, segunda que vem eu vou entrevistar. É, novamente no Fala Baixista, meu irmão. O grande Júnior Gruvador, Que estará lá tá em São Paulo. E a gente vai estar tá gravando semana que vem. Vai estar tá gravando conteúdo exclusivo também para os assinantes do canal. Aí para você se tornar membro do canal. Tá? E... Aqui está rolando o cupom PANTA10 nos cursos, tá? Como sempre, toda segunda-feira. E ó, vai ser bem legal. E também estaremos recebendo o Thiago Balgarten. O Bonga... Baixista atual do Íbria, que me substituiu no Íbria e vai estar aí também gravando comigo. Então fala baixista, tem uma semana recheada aí de gravações na semana que vem. Tá? E ah, também é. estaremos recebendo Paulo Anhaia e Júnior Lane Júnior foi o produtor do Mamonas Assassinas, um grande baixista também. Então tem bastante coisa vindo aí. Tá? Qual o modelo do Inir Kazê? Não sei, não sei dizer, não lembro. Eu sei que o meu modelo tem quatro drivers. E eu preciso puxar aqui. Depois eu te mando no, em off aí no WhatsApp. Eu acho que sim. Eu acho que ele tá com o BTB. Não perguntei para ele ainda. Tá? Gente, pode mandar pergunta aí, viu? Vocês estão meio devagar aí. Vamos... Vamos interagir aí, pô. Tamo aí pra isso. Ah, eu não falei do, do baixo. Sterling Sub seminovo novo Zerado Do meu brother, do Camilo Que está à venda esse baixo aqui. Esse baixo está à venda Tá? O único dono Tem um case animal, vai junto com o case Tá? Muito legal Muito legal hum, hum, hum. Mais aqui. Podem mandar perguntas aí, gente. E ah, tem uma novidade também. Dia 30. Vai rolar um workshop do Gruvador aqui em São Paulo. Dia 30. Na School of Rock Jardins. Galera de São Paulo. Vai rolar. Workshop do Júnior Gruvador. E manda bala. Manda bala que vai rolar. Eu vou passar mais informações amanhã no meu Instagram. Vai ser bem legal. Vale a pena uma zoom B3? Cara, eu nunca testei ela. Pelo menos eu não. Eu não tenho uma, muita experiência com ela. Pedaleira que eu gosto bastante é a Boss GT1B. Boss GT1B eu acho animal. Em Sampa também tá rolando uma modinha de tirarem embaixo das bandas? Como assim? Tá difícil pegar gig com baixo porque estão reduzindo quase tudo o carrão e violão. Ah, cara, não é modinha, cara. É adaptação de mercado, velho. Infelizmente é assim. Da mesma forma que a gente paga a conta, o batera, às vezes o batera também. Às vezes um outro guitarra, às vezes um teclado. É complicado. É complicado, mas é... nem todo bar tá tendo uh... grana pra pagar a banda, né, cara? Eu também acho uma bosta isso, pra ser sincero. Eu concordo contigo. Mas, assim, não é modinha não, cara. É uma situação de mercado em que, infelizmente, a gente tem que aceitar para quem faz gig, né? Mas, em contrapartida, tem muito pub que vai banda normal, assim, né? Isso acontece muito no sertanejo, tá? Tipo, e lounge, assim, pro cara tá tocando. Não, mano, é... É meio que, que, que esse esquema aí, cara. É ruim, né? Já ia perguntar do baixo. Ah, já. Boa! Olha aí, ó. O Heraldo Lima tá sempre com a gente lá no, no podcast, que é o nosso podcast de futebol. No podcast. Bem legal, vou passar o link aqui. Vocês vão se inscrever, né? A gente tá aí faz tempo para conseguir 300 inscritos. Tá difícil o negócio. E vamos ver, vamos ver. Ó, tô passando o link para vocês aqui, ó. O Heraldo tá todo domingo com a gente. Esse domingo eu não apresentei, ó. Sigam. Pra quem gosta de futebol, todo domingo às 20 horas tem no podcast. Mandei o um linkzinho aí no chat para vocês. Tá bem legal. O pessoal manja de bola e é bem descontraído. A gente faz umas palhaçadas lá. Uh, se eu cheguei a utilizar uma. Cheguei, mas assim, eu, eu usei na versão free. Eu não sei se a versão free tem alguma limitação para separar o espectro. Porque, por exemplo, peguei uma do Iron Maiden pra. pra... Tirar, para separar o baixo, ele tirou só o sub. E o baixo do Steve Harris é tão agudo que ele entrou no, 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 ele entrou no range da guitarra, entendeu? Teria que pagar ele para ver como é que é o esquema valendo mesmo, né? Como treinar percepção musical para tocar de ouvido? Cara, tocando música, tirando música de ouvido. Não tem outro caminho. Esse é esse tipo de, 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 de tópico, de assunto, é o mais difícil de um professor ensinar em aula. Porque depende muito de você, da sua sensibilidade. Então, assim. Dicas: vai tocar a escala, canta tocando, faz o um solfejo, né? Vai fazer uma tríade, solfeja. Quanto mais você solfejar, melhor sua percepção vai ficar. Tá? Mas assim, solfejo vai tirando música Vai arriscando tirar música simples assim de ouvido Que tenha menos notas para você já ir Encaixando Meu amor, ou quase baixo Não faço a mínima ideia <laughs> Grande Carlos, parceiro aí do canal Puta Carlos, eu não, não sei não, cara Cara, é, é muito Esse tipo de informação é muito difícil, cara Porque é, são coisas que São antigas A gente não sabe o que, que rolou mesmo Tem que dar uma garimpada bem legal Silas tá falando que curte o Moisés. Reginaldo. Falado sobre o BTB do Gruvador, eu fui ver. Igual o meu. Mirei no André e acertei no Gruvador. <laughs> Cara, puta baixa, eu tô com um BTB. Ali, ó. Tá vendo aquele bag ali no fundo, gente? Aquele é um bag de um BTB675. Que eu gravei o review. Que deve sair daqui umas duas semanas, eu acredito. Ou três. Inclusive, mandou um salve pro Marcelo Benício. O grande Marcelão aí que emprestou a máquina. Se tiver assistindo aí, Marcelo, tá? Só vim buscar, viu? Obrigado, mano. Edson Santos do Rosário. Boa noite, professor. Qual baixo você indica? Sari V3 ou V7? E se vale a pena o V5? Cara, o V5 eu não testei. Eu acredito que o V3, no custo-benefício, é uma boa. Porque o circuito é o mesmo do V7. Tá? Muda madeira, muda captador, muda algumas coisas assim. A ponte do V7 é bem melhor. Tá? A, a, o hardware, principalmente a ponte. Mas, assim, tem que ver como é que tá o custo do V3 e do V7, avaliando. O V7, se tiver, sei lá, sete pau. V3 tiver tipo, é quatro pau. Acho que vale a pena pegar um V3. Grande Bruno Vitorino, apoiador do canal aí. Tamo junto. Daria para fazer um vídeo sobre grooves do Glen Hughes, o trabalho dele no Black Country, Communion de, é, The Dead, Designs, do novo disco. Que tamo para pedir uma boa sugestão. Com esse pouco dele, preciso pesquisar mais. Né? Mas, quem sabe, um dia a gente tá fazendo aí. Antônio Souza, salve. Tamo junto. Ó. <laughs> Tomara que não, né, mano? Inclusive, o jogo tá rolando, né? Eu nem vou ver, meu. Eu tô na live aqui com vocês, eu nem vou ver. Não vou ver porque eu sei que meu time vai levar um sabugo, né? Um abraço. Agora, se ele fizer algo de bicicleta hoje contra São Paulo, também é... aí é foda, né? Sacanagem. Sai M7. Então. É aquela coisa, se alguém tiver e me emprestar, eu faço. <laughs> eu dependo muito de colaboração para fazer os reviews, né? Porque os meus eu já fiz de todos. E uma hora vai acabar os baixos, né? Ó, oh, baixos que eu tô precisando fazer review é Tajima, tá? O Tajima não teve nenhum no canal. E mais modelos da Ibanez, da série SR, etc e tal. Vou fazer um especial White Snake na abertura do show da Children of the Beast na minha cidade. Ah, que legal, você vai abrir o show dos caras. Para respeitar mais as obras dos caras. Entendi, entendi, cara. É, realmente eu vou ficar devendo essa informação, né? Boa, obrigado, Reginaldo. Tamo junto. O Andy é, Hulk do Smiths e sobre as linhas de dele em Fá. Sustenido. Cara, uh, eu gostei do seu nick aí, Nugget swing. <laughs> Bem legal. Pois pouco também. Só que tem um lance, né? Ele é muito. Ele joga muito pro time, pra banda. Funciona muito bem, né? <laughs> Será que isso é Smith ou Decur? Estou confundindo. Deve estar falando besteira. Grande Ronaldo Lima, salve. Tamo junto. Silas... Então, tá falando do ramo nacional, para ficar da Meteoro Born. Hum. Pergunta difícil. Born cresceu muito no mercado. Tem bastante modelos, né? É, eu tenho experiência com o Meteoro. O Meteoro é legal, cara. O Meteoro quebra um bom galho, assim. Se eu fosse escolher um, eu, por enquanto eu iria no Meteoro. Tá? Robson Galo, fala planta, já ouviu Blue Murder? Guitarrista do White Snake, Carmine Apps, Alice in Chains, e Tony Frank. caramba. Que te maço, hein? Com reverb Lace drive, muito top. Minha cabeça explodiu com o som. Cara, que animal, que animal. Que animal. Vou procurar esse trampo aí. Sério? Ah, mano. Até que horas, né? Vamos ver. Até que horas vai isso? <laughs> Vão me atualizando do placar aí, por favor, que eu tô na live com vocês aqui. Vou ficar duas horas fazendo live só para não ver o jogo. Toda vez que eu assisto o jogo do meu time, ele toma um sarrafo. Então eu não vou assistir. Então, tá pensando em recomendações, até onde você acha que é adequado investir num baixo? Pensando numa pessoa que nunca pegou um. É, queria evitar de fazer, ficar fazendo modificações. Olha. Ótima pergunta. Ótima pergunta aqui feita pelo Rafael, Charado, Rafael Mendes e do Rafael Dafras, com pH, né? Então, cara, isso, isso é uma questão assim, é, na minha opinião, a gente pode ver o meio termo. Comprar um baixo que no original, no cru, seja muito bom para o iniciante, que vai atender bem pra caramba, e tem a possibilidade. De você colocar componentes nacionais e ficar melhor ainda. Baixos passivos de marcas mais baratas ajudam bastante. Passivo para fazer upgrade, o passivo é o cara. O ativo vem com circuito, tem que trocar circuito, tem que trocar captador. O custo é o dobro para fazer um upgrade. E na hora de vender, você se ferra, porque você não vai vender, você não vai conseguir pegar esse valor. Então eu vejo da seguinte forma: pense num baixo uh, que vai te atender. De cara e seja possível lá na frente, o pedido que teu ouvido, tua percepção melhorar e sentir a necessidade de melhoria no timbre, que venha mais som, um captador com mais punch, um captador com mais grave, um captador que chia menos, aí você faz o seu upgrade. Dica: SX, tanto o Jazz Bass quanto o Precision, da, o, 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 o JB quanto o PB da, da SX, o Tajima, o, o, o eu acho que o Tajima a, a TJB também é bem bacana, alguns modelos da Squire também. Eu iria de X, até porque eu tenho dois. E aí você comprou, tá tudo certo. tá uh, Então eu iria nessa. E uma dica, uma dica, galera. Tá rolando o cupom OFF aí no curso de baixo. Então eu vou mandar o link para vocês aqui. Ó. Copiar. Eu vou mandar o link para vocês. Um cupom de desconto que é planta 10. Eu estou fixando aqui no topo do chat. Tá? Então, ó, seguinte. Para quem tá começando no Contrabaixo e quer um curso que você tenha acesso vitalício, ou seja, ele não vai expirar, ele não vai. Ah, meu Deus! Tenho um ano para assistir seis meses. Não, não tem essa. Nenhum curso mil. Tem esse lance de expirar. E quer estudar mais de 60 aulas? E o mais importante, com suporte online do professor? Chega junto, tá? Usa esse cupom PANTA10 que vocês terão 10% off até hoje à meia-noite, tá? Até hoje à meia-noite, cupom off do curso de baixo. O link tá aqui, o link também tá na descrição do vídeo. Não só o curso de baixo. para quem já estudou e quer evoluir mais ainda, o curso de harmonia também está com 10% off. tá? E o curso de pedais, para quem está no mundo dos pedais aí, o curso, meu, curso de pedais é 297 com 10% vai ficar, sei lá, 267. É um conteúdo que você parcela em 12 vezes e tem para a vida inteira para assistir, para te ajudar a montar seu set de pedais, timbrar os seus baixos, timbrar os seus pedais, dominar a regulagem dos seus pedais, montar o setup específico para qualquer estilo. Então, todos os links dos cursos estão aí na descrição. O curso de baixo está aqui, está fixado, beleza? Diego Braga, tenho dois Tajima, um XB, 20, um XB 21 e um cinco cordas e um TW 634 três cordas. Quem sabe eu consiga te emprestar para um review uma hora dessas. Obrigado, Diego. Obrigado mesmo. Você tiver em São Paulo, dá para a gente armar, sim. Eu acho show de bola. E já agradeço de antemão aí por oferecer. Valeu mesmo. César César Oliveira, Escola de Música Conservatório. Que, uh, o que acha? Vamos lá, peraí. Escola de Música Conservatório. Essa é uma pergunta. O que eu acho de faculdade de música? Então são duas perguntas. Vamos lá, vou responder por partes. Escola de música é livre, curso livre. É muito prático repertório, depende muito... Do... Né? Quanto mais a escola é mais é, incentiva a questão prática, mais música você vai estudar com o pro seu professor. Né? Conservatório é uma coisa que já tem um pouquinho de teoria... Pode ter uma aula de turma de teoria musical, aula de leitura, e a faculdade é outra coisa. A faculdade é para caso você queira virar um professor de música, ou virar um profissional que vai lecionar em conservatório, principalmente lecionar em faculdade posteriormente. Então é outra coisa. Eu não fiz faculdade de música. Eu, eu, durante um tempo eu, eu, eu senti falta, falei, puta, podia ter feito. Hoje não. Hoje não. Eu consegui desenvolver minha carreira muito na estrada, na prática, estudei. Estudei, me formei no IBT em 2006. Deu uma formação legal para mim na melhor escola de baixo do Brasil, que é o IBT, Instituto de Baixa Tecnologia. Que hoje eu não sei se existe mais, mas na época era animal, me formei. Mas eu acho que uma boa escola, um bom conservatório já vai dar conta. Tá bom? Já testou os amplis Fender Rumble? Qual a mágica que eles fazem para o ser tão leve e ser tão presente? Cara, não é mágica. Na verdade, muitos amplis hoje em dia. Uh, começou muito com a Jeans bens a própria Mark Base, a GR Base da Itália. Uh, você tem alguns modelos da de caixas nacionais, como a, a Volts Parts, que é o um, é, é um falante de Neodymium, alguma coisa assim que é mais leve. Entendeu? Então, os falantes são mais leves, consequentemente, a caixa fica mais leve e também aliado aos cabeçotes, com a tecnologia que tem cabeçote do tamanho dessa caixa aqui, né? que são os Classe D. Então, isso aí facilitou muito para quem faz gig direto, principalmente carregar peso, né, cara? Não ferra o porta-mala do teu carro, não ferra com o, teu, o banco do teu carro, não ferra com a tua coluna, porque a gente carrega muito de forma errada, né? Muito desajeitado, né? nem o peso, né? Eu, por exemplo, puxo o ferro, eu pego cargas muito mais pesadas que os amplificadores, só que para carregar é o mau jeito. Então, às vezes, de tanto carregar um cara que faz gig três, quatro vezes por semana, putz, velho, as costas vai pro saco uma hora. Então. Esses esse, essa essa nova geração de amplificador, ela é muito útil nesse aspecto, né? Uh... Então o Rumble também, acredito que tem esse falante mais leve. O cara está perguntando se eu já te... já testei, porra, tem no canal aí, ó. Acho que de 2019 o vídeo. um TRB. Cara, é Um dos baixos mais incríveis que eu já tive a oportunidade de tocar, tá? É muito bom, muito bom mesmo. O curso de baixo aqui rolando, tá? Vai até meia-noite, hein? Esse cupomzinho off vai até meia-noite, passou da meia-noite já era. Então aproveita aí. Edson do Rosário tá perguntando: "Mestre, o V3 seria um baixo intermediário?" Ou o senhor indica o SX em vez do V3? Olha, boa pergunta. Uh, o V3, os baixos da série são ativos. Então eles têm o comando da chavinha trabalhando no modo passivo apenas, que é, ele tem um top-bottom, tá? Que trabalha com volume geral. E o tone. E um, e um botão que é o balanço dos captadores. É diferente. É um, é um, são controles de passivo diferentes de um convencional. Não é um volume para cada captador. Ele tem, sim o volume dos, do, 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 do geral que é muito bacana e virando a chavinha para o outro lado você tem o modo ativo e aí já vai funcionar o circuito aqueles potenciômetros os que nomes ah, dos equalizadores já vão funcionar e você tem grave agudo e um central um médio lá um paramétrico que você tem um mid boost um mid frequency então assim eu acho o Sire uma puta opção de mercado tá? eu não tinha testado a valer mesmo testei dois modelos o P7 saiu agora, é o último vídeo do canal, saiu quinta-feira passada. Tá aqui no canal, vocês podem conferir. P7 é o PJ. Tá? O motor é o mesmo. E eu testei um V3, geração 2. O V3 sai daqui um mês, mais ou menos, no canal. Cinco cordas preto. Que é o mesmo, o mesmo esquema de circuito. Muda a madeira, muda o braço. O braço do V3 é um pouco mais grosso, que eu senti assim, né? Não sei como é que é o braço do V7. Ah. Uh... E já o SX é um baixo passivo. Se você quiser um baixo passivo sem ser ativo, vai no SX, mano. Se você já quiser um baixo legal para ficar com ele, não se preocupar agora com, com, com uh, upgrade, essas coisas. Mas tem um baixo bom, o V3 é uma boa. Eu não sei quanto tá o V3. Simples, gente. Vai no Mercado Livre e vê como é que tá lá. Né? Até porque o Brasil tem bastante é, importadores aí da, da, da Sire, né? Hoje em dia o Sire é bem vendido aqui. E é um baixo de mercado, viu? Roda bem. Vende, compra, vende, compra. Ele tem uma rotatividade de mercado muito grande. Tá? Aqui no Brasil ele pegou bem o site. O Sérgio Mesquita tá falando que a WBase faz caixas de primeira. Aí, exatamente. Tem a WBase, tem a TechSound, tem a Volts Parts. Tem várias marcas aqui no Brasil fazendo caixas bem legais. tá? Eu toquei brincando, Alex. Uma vez só, assim. Puta, não tem. Sei lá. Um bagulho sem graça, tá ligado? Não tem som, não tem sustento. Eu tô acostumado com baixo, mano. Eu vou até fazer um review de algum qualquer hora pra pegar, vou ligar como é que funciona ele ligado e tal, assim, né? Plugado pra ver o som dele. Mas não sei, cara. Não sei. Já tocou algum dia baixo americano Streamberg, modelo CB25? Streamberg é americano? Pra mim, Streamberg era, era da Indonésia. Não sei. Não, esse modelo é específico não. Ah, o Cerâmica é muito mais dinâmico, né? Cerâmica dá uns estalão. Ele, tem mais, ele é mais vivo, de ataque assim. Pelo menos é o que eu sinto. Ó, Pantam, o Squire Classic Vibe 70 preciso para começar exagero. Ah, não, puta abaixo. Classic Vibe é a melhor, eu acho que é a melhor safra, a melhor série que tem da Squire, são os baixos do Classic Vibe. Aqui tá uma nota. Você vai pagar 5 pau num desse, e eu prefiro que você pague 4 pau num Sire. Tá? Eu prefiro que você pague. Vai, 4 pau um Classic Vibe, você vai pagar 4 num Sire. Ou pega um SX usado por 2000 e mete um captador Malagore, puta que pariu, entendeu? Tem bastante opção, tá? O Classic Vibe é bom, vai rolar. Mas qualquer um desses que você pegar, cara, vai fazer, vai Ser muito bom, né? Ou pega esse X, economiza teu dinheiro e compra o curso de baixo aí para você estudar e ter um curso e ter o contato comigo. Não é verdade? Do que, que adianta a gente comprar um baixo legal e não ter como estudar? Então, ó, faz isso, pensa nisso, Evandro Macarruba, Olha, é o grande Evandro, gente boa, aluno novo aí do, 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 do curso de, de baixo, grande Evandro, gente finíssima tá sempre acompanhando a gente aí. Ariel Cerqueira, Alvarez, fala quanto tô estudando comprar uns pedais, porém gravo bastante. Então compensa mais o compressor e equalizador analógico, uma pedaleira? Se você grava, pega analógico. Vai por mim. E ó, uma dica para você, Ariel, eu vou te mandar um link aqui animal. Vou mandar um link para você, aí você tem que fazer parte desse curso. Você que tá começando a comprar pedal, você tem que fazer parte desse curso aqui, Curso de pedais. É justamente o que você precisa. É justamente o que você precisa. Acesso vitalício. E usa aí o Panta 10, Panta minúsculo, com 10 no final. Tem 10% off, hoje até à meia-noite. Tá? Curso de pedais. Esse curso meu, é um curso barato. E ó, você mata ele em três dias assistindo e vai dar uma clareada na tua mente. um assunto pedais. Tá? Vai por mim. Vai por mim. Isso vale para todo mundo aí. Uh... Mas estamos junto, estamos juntos. Se eu tivesse que escolher, obviamente iria nos analógicos, não, mas ele tá o dobro porque ele, ele é ativo. Ele tem um circuito ativo, ele tem muito mais recurso com o SX. Imagina um SX com um circuito ativo, entendeu? Ah, e outra coisa: o sustento do Sire é fora de série, tá? A corda passa por trás da ponte, então, meu. Eu peguei um V3 cinco cordas, eu nunca vi um cisão no Jazz base com puta som daquele. Tá? Não estou fazendo a propaganda da Saire. não sou patrocinado da SX e nem da Saire. O meu tipo de baixo preferido é Music Man, todo mundo sabe disso. Eu gosto de single e gosto dos bongos. Agora, na questão de Jazz base, tem bastante opção no mercado. O que eu quero dizer é o seguinte. Fender é animal, Fender é referência. Pelo amor de Deus, lógico que é. Fender é o baixo mais vendido na história, tanto Precision quanto Jazz. É a marca que mais vendeu esse instrumento, tanto guitarra quanto baixo. Só que hoje em dia tem muita opção no mercado. E muito boa. Não há necessidade de gastar 10 pau, 15 pau, 20 pau no Fender americano. Se você não vai pegar geek, você vai ganhar. Você vai ganhar mil por show? Você vai ganhar pau e meio por show? Você vai tocar com a Vete Sangalo? Você vai tocar com o Gustavo Lima? Não. Então avalia o que, que você vai usar. Então, tem marcas hoje em dia que entregam muita qualidade. Ah, mas não sei o que. Cara, a qualidade não é só o baixo, tá? É a mão direita. É tocar, é tirar o som, cara. Tirar o som. Então, assim, se você tiver estudando, tocando bem, com um baixo legal, mano, vocês vão pegar gig, vão pegar trampo, vai tirar um puta som com a tua banda, vai ajudar pra caralho. Entendeu? Tá? Uh, o Evandro Marraúba tá perguntando se conhece os pedais da Ashdown. Estou vendo um pré-valvulado, compressor e uma distorção signet do Miami. Pô, legal, cara. Olha, os pedais da Ashton eu não toquei ainda. Eu sei que a Ashton tá mandando muito bem nos amplis, tá? E olha, eu tô curioso para conhecer os pedais da Easton também, tá? E, e inclusive vale para todo mundo aí, tá, gente? Curso de pedais aí, tá? Tá muito legal. Tem uma galera que que é aluno do curso de pedais já assistiu, que é aluno do curso de pedais e sabe do que eu tô falando. É um curso com 100% de eficácia e eficiência para você aluno. Não tem chabu, cara. Não tem chabu. Tá? E para quem já é aluno do curso de baixo, tem um descontinho legal também. tá? Fábio Oliveira Silva. Fiz uma experiência com o baixo. O Washburn, no caso, né? Coloquei captadores de Malagola e circuitos sonoros. Gostei muito do resultado. Bom, cara, circuitos sonoros é bem legal, viu? Do Jefferson. Muito bacana. Loja de baixo de confiança, Base Center. Na Teodoro Sampaio. Na Made em Brasil tem bastante coisa legal. É, o Vini Base. Vende uns baixos, assim, loja online. Bem legal na Story Vini. Tá? Esses três aí são bem legais. Você já testou o compressor Keeley Bassist? Se sim, eu recomendo. Não testei ainda, Sérgio. Vou ficar devendo. Vou ficar devendo. Aqui. Curso DP10. O link tá aí. Frederico Bortolotti. Panta, estou namorando o SX vintage 755, mas estou na linha do metal melódico. Hum, então eu iria no ativo cinco cordas. Metal melódico, E Ibanez ou Yamaha ou Oric. metal melódico, Ibanez, BTB ou SR vai ser melhor. Junta mais uma graninha e vai já num baixo legal para ter pressão, para ter sustento e ter corpo. Tá? Não tenho pretensão de fazer é, review de pedal. Dá um trampo da porra e não dá audiência. Sendo bem sincero. Você sabe que eu sou transparente, gente. Eu sou sincero. Dá um puta trampo e não dá audiência. Tô sendo bem sincero. Tá? Poderia falar, ah, não sei, talvez, aquela coisa de, de vendedor. Não. Não tenho pretensão. Se tiver uma alta demanda, eu volto a fazer basicamente é isso para amp input no send return Testou, mas eu gostei mais o som no input é input também eu iria aí também olha é a nova onda no momento né tá todo mundo falando impulse response impulse response não dá mais nada mais é do que um som de pré pronto que vai simular um som de falante saindo é legal eu acho que o impulse response pode falar muito bem em gravação e muito bem ao vivo se você tiver um impulse response para mandar para mesa já cara já, ao vivo, acho que fala muito, muito bem. Tem, claro que tem. Se tiver bem regulado, com um legal, opa. Não tem essa de profissional. Ou o som é bom ou o som é ruim. Às vezes a gente tem um baixo normal, com uma escala de 34-35, o cara não sabe tocar e não tira som. Entendeu? Pode acontecer. Richard Bona Se bem que ele canta também, né? Richard Bona. Aqui no Brasil, uh, Ricardinho Paraíso, Thiago Espírito Santo, Michel Poquinha, Glécio Nascimento. Um monte, né? Uh, mas, ó, Richard Bona, uma aula de musicalidade. Obrigado, Hélder. O Hélder é aí, aluno de todos os cursos aí. E tá dando feedback. Obrigado. Obrigado mesmo. Léo Pereira, grande Léo. Aluno aí também. Tamo junto, Léo. Valeu. O Vieira, peguei um M81 DMXR, mas agora tô vendo que eu preciso de um drive. Se eu já testei? Procura aí no canal. Não só testei, como já sorteei e já, já gravei review. Baita de um pedal. Pode ir na fé. Mas digita na barra do canal. Little S Kicker, DMT. Tem uns três pedais da MT que eu já fiz review. Nossa, aí, ó. A gente tava falando do Ashdown, né? O Robson tá falando aí que tem um Ashdown 800 watts. É, mano. É potência pra caraca, mano. É potência pra caramba, cara. É animal. É animal mesmo. Ashdown. mais Impulsive Response ao vivo. E para gravar é show. Mano e ninja. É... é isso aí, cara. Faz um trampo. para mim, ele faz. Acaba fazendo até um trampo de um de um pré assim e tal, né? Que é bem legal. Ô, meu velho, obrigado, Regi. Obrigado mesmo, cara. Obrigado aí pelo super chat. Imagina, tamo junto, velho. Obrigado aí e no que precisar, conte comigo. Obrigado pelo super chat. Pode mandar pergunta, gente, tá? Deixa eu só pegar o link desse do anúncio desse baixo aqui, ó. Ó. Ó o grave dele. zero grave. A corda tá um pouquinho malhadinha, mas velho, colocou corda nova, ó. Agudo zerado. Agudo no talo Agudo flat. Vou pegar o link. Olha, ó. é desse cara aí o baixo. Baita Luthier. Dona Lu Luthieria. Tá? Dona Lu Luthieria. Eu vou mandar o link para vocês seguirem aqui, tá? Hoje eu não tô com pressa de acabar a live não, tá, gente? Eu vou ficar embaçando aqui com vocês, respondendo o bagulho. Mas eu vou mandar várias paradas legais aí para você. para você que é da Zona Oeste, para você que está região de Osasco, Itapevi, Carapicuíba, Lapa... E, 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 Leopoldina, um, Jaguaré... Freguesia do O aqui, ó. Seguinte, eu vou passar um link aqui para vocês seguirem no Instagram. E conhecerem o trabalho desse cara aqui, tá? Eu tô puxando o link aqui. Vai rolar, vai rolar. <laughs> então vocês vão mandar aqui para seguir essa parada aqui, ó. Um grande trabalho de Luthier para vocês seguirem, tá? E eu vou pegar o link aqui do nosso queridão para vocês... Uh, tô procurando o link aqui, mano. Manda o link pra mim aí no WhatsApp, Camilão. Por favor, mano. O link sumiu, cara. Tá lá na casa do Saci. Manda, manda o link aí. O baixo para vocês conferirem, esse baixo tá vendo. Bom, enquanto isso, eu vou continuar lendo aqui, né? Sabe dizer o que houve com a Mayones, a marca saiu do Brasil? Cara, eu acho que a Mayones ela nunca entrou no Brasil porque é importado e, gente, o é 30 pau, mano, 25 pau é barato. Não tem mercado. Os caras sabem que, tipo, o produto deles aqui, com a conversão, o imposto, tudo fica inviável para comprar, né? Então, eu não acredito. Ela, a marca, eu acho que ela existe ainda, mas ela nunca entrou de fato no Brasil. Devia ter algum representante alguma coisa, mas, mano... Difícil, viu? Potência de amplo para gigs pequenas, médias, sem mandar o sinal de baixo PA. 150 RMS. para garantir. 200. Um cubo, vai, um cubo de falante de 15 com 150 RMS é uma boa. É pesadinho, mas vai garantir o rolê. Tá? Eu uso. Eu uso. Nada, a a Boss MS3 nada mais é do que uma pedaleira que tem looping para controlar três analógicos. Então, a minha pedaleira ela é híbrida. Ela é ela tem três analógicos, que são compressor, pré e drive, e chorus, filter, reverb outros recursos eu uso da, da própria Boss MS3, que é o mesmo motor da Boss GT1B, né? Tá? Então eu uso, e tem no curso de pedais tem aula sobre isso daí. Tem aula da Bossa 3 lá. Tá? Boa noite, B Fonseca Base, estamos junto. Que é isso, meu velho? tamo junto aí, cara. Ó, esse baixo que eu estou usando aqui na live, o link para você, para quem quer comprar, quem gostou desse cara, tá aqui, ó. Único dono. Único dono, tá? sous okay. uh... som com esse cara aqui, mano. Puta baixo, tá? Zeradaço. É nós é nós Vamos lá, vamos continuar lendo aqui. Onde encontrar cordas com preços mais acessíveis? Estão aqui em Brasília, tá tudo cá. Cara, é internet. É mercado livre da vida. Uh, eu... Sou suspeito para falar dessas marcas, da, da elixir, né? Mas uma dica legal de cordas: O Warwick do baixo, a, a, a mar... mesma marca que faz os baixos, as cordas são bem legais, tá? Léo Pereira, quando tem um baixo de quatro cordas, porém acaba tocando com um base de cinco cordas, é o que tem e é o que tem no lugar que toco. Mas acho que acaba usando muito pouco cisão, cinco cordas torna necessário. Olha, ele se torna necessário dependendo da tua demanda de repertório. Do tipo de som que você toca. né Então, eu acho que vai muito dessa questão do que você vai fazer. Olha, eu tô numa banda, sertanejo. Sertanejo, cara, tem que ter cinco cordas. Né? Aqui eu tô em tô em vai, tô em sol. sol. E a quinta grave, que é o rezão aqui. Entendeu? Então, assim, é melhor ter do que não ter e depois faltar. Pensa comigo dessa forma. Grande Henrique Canale, Babu! Esse é fera demais. Babu, vamos marcar nosso Fala Baixista em breve, hein? Eu Tô voltando com tudo gravar aqui. O Rataca tá de sala nova. Semana que vem tô voltando com tudo aí. E tanto você quanto o Fernando Barbosa aí, que são convidados inéditos, vai ser uma, uma honra receber. Grande baixista aí, meu, já tocou com o Jeff Scott Soto, tocou com uma galera. Esse cara é fera. E produtor musical, viu? Já é produtor musical também. Grande Babu, tamo junto, queridão. Parceiro de x -Vector também, hein? Tanto luthier bom aqui no Brasil fazendo baixo stop de verdade que eu nem tenho olhos para os importados. Boa. Isso aí, Helder. Tem muita coisa legal rolando aqui, né, cara? Bem bem lembrado. Aquele combo BG250 da TC Eletrônico vale a pena? Não testei ainda, Carlos. Realmente. Vou ficar te devendo mais essa informação. Hoje eu tô... Hoje eu tô, tipo... Não sei. Não sei nada, né? Tipo... Por que, que você fez live? <laughs> Brincadeiras. Mas eu não tive... Aquela velha história de SX da Pau em Fender. Estou vendo que tem um bem ali atrás. Cara, é um... Cria-se assim, um paradigma, né? Não é que dá pau em Fender. É um baixo muito bom. Eu tenho esse SX, esse SX há 16 anos. Ele tem 16 anos comigo. E então, assim, eu uso todo dia para dar aula. Já fiz muita guia. Inclusive, tem gravação de best cover no canal que eu fiz com ele. Então, assim... Fender é Fender. Tem o respaldo dele. Mas você pode ter um bom baixo. Entendeu? Você pode ter um bom baixo, você não é para comparar. Você pode ter um bom SX com um captador legal e com uma ponte legal. Eu tenho dois SX, eu tenho um Jazz base e um Precision. Meu trabalho no meio de YouTubers é todo feito com um SX Precision que chega e me atende muito bem. Entendeu? Então, essa é a brincadeira que rola tal, mas assim, são coisas diferentes, entendeu? Uma marca conceituada e tal, outra, uma marca de bom custo-benefício que pode fazer com que você tenha um ótimo instrumento. Basicamente é isso. Não testei também, Frederico. Eu vou ficar te essa. Eu não compro, eu sou patrocinado da Elixir. Assim, eu sou endorse, sou artista Elixir. Mas eu sempre comprei Elixir. <laughs> Antigamente eu comprava, comprava em loja mesmo, né? Então, hoje eu ainda. Foi a primeira marca que eu sou endorse e com muito orgulho, mas eu sempre comprei, sempre consumi Elixir, tá? Desde 2005 eu consumo Elixir. Obrigado, mano. Xerei, Rio de Janeiro, terra do Zeca. Oh, pode crer. Pode crer, pode crer. Vou até fazer um. Né? Descobre que te amo demais. Para quem estuda harmonia aí. Ó. Fá maior, primeiro grau. Segundo grau, Sol menor, terceiro grau, Lá menor. Aula de campo harmônico de Fá. <music> Né? Boa, obrigado, mano. Tamo junto. Felipe Doria aproveitando o cara que falou do Maiones. Isso vale mesmo para baixo Gibson e Fodera? A Gibson, na verdade, a Gibson sim, a Gibson ela nem investe muito em baixo. Né? É, o Fodera vale, vale para o Fodera, sim. Fodera, você tem que combinar com ele. Entendeu? Vai sair 30, 35, 40 mil embaixo. As bandas de forró só usam cinco cordas, nunca vi quatro cordas. Não, eles usam bastante seis também, tá? Cinco e seis. Por quê? Você precisa do, como eu falei agora há pouco, você precisa de um grave aqui. Você precisa de uma, uma porrada aqui, né? Ampa de baixo sempre no chão ou dá para colocar em cima de uma cadeira? Todo baixista fala que tem que ser no chão. Não, tem? não, não tem que ser em nenhum lugar. Não tem regra. Se você quiser mais, se você tiver um palco de madeira no chão, ele vai entrar em ressonância com o palco e vai dar um puta de uma sensação de grave animal. Agora, se você está escutando só o vu, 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 e os kicks não tá vindo, sobe um pouquinho ele que vai definir mais o som. Porque aí você abre, o, o, o som vai abrir mais próximo do teu ouvido. Então, depende também do que você quer fazer. tá? Valores atuais. Quanto você investiu no seu SX Precision? Faz sentido porque eu investi em 2020. Cara, um pau e meio. Um pau e, vai, um pau e 300. Não, é que eu, eu comprei de fora o, o captador, o Saber o Duncan, o Quarter Pound, eu comprei do eBay, e veio sem taxar, por sorte. Então deu, sei lá, 500 pau. A ponte, taxou, deu mais 500, lá mil conto, mais o escudo, 50 pau, vai, vai mil reais, mil e cem, mil, mil cem reais. O baixo eu paguei 1.700, então deu, eu montei esse baixo com 2.800 reais. Basicamente. Dá bom usar pedal de tech drop para simular uma cisona? Não vai perder todo o grave. O se tá muito longe do Mi, tá dois tons e meio abaixo. Vai emular um grave falso pra caramba, fake e sem textura. Eu não sei lá, não, não é uma boa. Grande Leno Leno Vieira fala Pan. Se você pudesse escolher no um baixo Signature ou algum baixista famoso, qual você escolheria? Signature? Hum. TRB do John Patitucci. JP. Até porque eu prefiro os meus Bongos do que o do John Miang. É diferente, tá? O meu não é signature. Os meus Bongos 6 é Bongo 6. Ponto. O do Miang saiu agora em 2020, 2019. Que é o modelo dele, que é um braço mais fino, é um braço de cinco cordas dividido por 6. Então eu já não ia me adaptar com esse espaçamento mais curto. Eu preciso de mais espaço para, né? Né? pra fritar mais, então eu tô acostumado com outra pegada, e também não tem, ele não, dele não tem circuito não tem nada, não tem, é volume e, e balance só praticamente basicamente, né então eu escolheria do, o JP do John Patitucci, que é incrível uma máquina, incrível, definidaço puta som uh, o mercado da música pro baixista no sertanejo e forró tem aumentado bastante, quais os desafios enfrentados pelos baixistas, na minha opinião? Cara, é um é furar a bolha da panela, né? Panela, né, cara? É os caras mais vividos acabam tendo mais, os caras que tocam bem, os caras que têm experiência, acabam tendo mais mercado e mais rotatividade e mais trabalho. É... Aumentou porque o estilo no Brasil são os dois estilos mais populares que a gente tem na, na música hoje popularesca brasileira, entendeu? Então, cara, os desafios. Eu acho o seguinte: ter uma boa relação, tocar bem, tirar um bom som. Ser pontual quando chegar no ensaio, que você vai ser bem indicado. As coisas acontecem naturalmente. Se você quiser investir nesse nessa vida de sideman, tanto de, de, de forró, de piseiro, de, de sertanejo, etc. Seja pontual, tire tudo que a gente dá para o ensaio, chegue pronto e com um bom timbre. Aí as coisas vão acontecendo. Sempre vai ter alguém que vai precisar uma hora. Land anos atrás era uma febre a galera. Eu hoje vejo que deu uma sumida no mercado. Será que a galera está adotando baixos do Tiro para um preço igual, com uma boa qualidade? Pode ser. Pode ser, mano. Pode ser. É uma hipótese. Eu acho que tem mais opções no mercado. Não é que, na verdade, a febre sumiu porque o Lakeland também tá caro pra caramba. Então, os baixos caros que vocês estão perguntando, Lakeland, uh, Maiones, como é que sumiu? Como é que o vai pagar 12, 15, 20 pau no baixo? Entendeu? Então não tá fácil. Não tá fácil. Realmente. Os que nem mesmo, cara. Na Teodoro você não acha mas Stingray. Bongo nem tem no Brasil. Nunca teve. Stingray mesmo, que você achava 15 anos atrás na Teodoro, você não acha. Você vai achar Sterling Sub ou Sterling. Entendeu? Já que você falou em DT, tem um amigo que faz cover por baixo de 4 cortes. Será que dá mesmo descendo a fechada? Não, acho que não. Esquece. Ele vai tocar só as músicas do primeiro disco e algumas do Emad Como é que ele vai tocar Lift in Shadows of a Dream? Tem o cisão e tem o harmônico lá embaixo. Como é que ele vai tocar a Glass Prison? Não dá. Ele vai ter que tocar adaptado do jeito que ele tem ali. Tá? Um milagre não tem como, não. Né? Você consegue tocar coisas do tipo. <music> Beleza. Oh. Essa vai Another day né? Essa vai O que mais? Essa vai Agora E aí? Do awake pra frente <laughs> Não dá não, mano Tempos atrás Pesquisando Grande Rafa Soares Parceiro do canal aí Já segue o canal há muito tempo Gente finíssima Tempos atrás pesquisando entre os baixos SX e Tajima, encontrei SX 300, 400 mais mais caro o Tajima. Falar tanto de SX faz com que a marca esteja valorizando a ganância do povo. Não. É porque é bom mesmo, cara. A madeira, eu acho que a madeira da SX é mais legal que do Tajima. Entendeu? Inclusive SX, importadora da SX no Brasil, vocês me devem uma grana violenta, entre aspas. <laughs> Brincadeiras à parte, é que eu sem querer eu já vendi muito SX para vocês. Então, ou vocês não sabem que eu existo ou fingem que eu não existo. Não é possível, né? Porque, ó, o que vocês já venderam de baixo aqui, por minha causa? Puta merda, né? A gente já falou disso pra caramba aqui em live, inclusive. Meu melhor investimento foi o Music Man Stingray. Paguei 4,300 em 2013. Hoje os caras perdem. É isso aí, velho. É isso aí. Você vai vender o bagulho agora? E depois para ter outro? Um aluno veio perguntar para mim hoje. Tá vendendo um, um, um HH Black Stealth, Stingray falei, tá bom, e na hora que você quiser tocar no Stingray de novo? Quanto que você vai pagar? Entendeu? Se você estiver precisando da grana, beleza. Se for urgente para resolver uma dívida fodida que você tem, ou a situação financeira que apertou, você está desempregado tal, beleza. Se caso contrário, você não haja uma necessidade muito grande, a dica que eu dou para vocês, que tem baixo bom, top de linha. Se não tiver muita necessidade de vender, o Warwick, alemão, o Pro Series. Fender Americano, Stingray, Spectre. Não venda. Não venda. Porque uma hora você vai querer tocar nele. Você vai se foder. Você vai querer comprar de novo. Se precisar vender para fazer um dinheiro, tudo bem. Situação particular, pessoal, super compreensível. Caso contrário, não venda. Escuta o que eu estou falando. Uma pergunta bem legal aqui do Rafael. Panta, e as lesões comuns a músicos? Você consegue comentar algo? Sim, sim. É, a lesão é em virtude de uma falha técnica, uma falha de execução e posturas erradas. Por exemplo, uh, isso. Posterior do ombro, vai pro saco. É isso aqui. Tendão do polegar aqui, ó. Você já sente ele esquentando aqui atrás. Então, qualquer postura errada de digitação tem Nietzsche. Qualquer postura errada de pisicato tem Nietzsche. Qualquer postura errada de braço, por SIT. Então, por isso, postura e técnica. Coisa que tem no meu curso de baixo. Eu falo isso. É importante. Postura e técnica é muito importante. Galera, somos 57 aqui assistindo a live. Vou pedir um favor para vocês aí. Deixa o dedo no like aí para dar uma espalhada. Eu vou ficar mais um tempinho com vocês, tá? Manda o dedo no like aí para nós, que tá bem legal, a gente tá conseguindo interagir bem legal aqui, tá? Então, joga o dedo no like. Deixa eu dar um recado. Para você que curte o trampo do meu canal aqui e quer concorrer a brindes todos os meses, eu tô com um plano agora aqui para você ser membro do canal. Tem um plano aqui para você ser apoiador do canal. Tem o seja membro aqui embaixo do vídeo para quem tá assistindo aí, que é o seguinte, você pode contribuir aí com, com dois tipos de plano: R$ 2,99 por mês ou R$ 7,99. Você vai estar concorrendo abrindo todos os meses, assistir vídeo exclusivo, vai ter vídeo exclusivo do gravador inclusive. Ter 15% de desconto em qualquer curso meu, em qualquer data, em qualquer dia. Um, um desconto aberto para quem é aluno do, quem é membro do canal, né? E quem está no plano tão ansioso também assiste os vídeos com antecedência, ou seja, o review do do X-Vector OSM o Music Man X-Vector, que vai sair quinta-feira, às 18 horas, a galera já viu hoje tá tô com uma meta, por que, que eu tô falando isso? a gente precisa do teu apoio você aí que assiste o canal, que curte é muito importante o seu apoio questão para ajudar com os custos e a batalha que é fazer vídeo toda quinta-feira então, dá um trampo gente, tá? então, obrigado, oh, ó, o, Reg o Reginaldo Júnior aí se tornou membro do canal, Pô, obrigado, mano Obrigado mesmo aí. Seja bem-vindo aí ao canal. Seja bem-vindo como membro do canal aí, mano. Da hora. Da hora mesmo. Ó. Tá? Então, ó, façam que nem o Reginaldo aí, que se tornou um membro do canal. Aqui no, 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 no Tamo Junto. Vai concorrer a brindes todos os meses. Tá? É um cara que que está sempre aí junto com a gente. Agradeço aí demais. E, e ajuda muito. Eu estou com 71 membros no canal. Porém, o mínimo que eu preciso para a gente continuar seguindo o Fala Baixista com todos os quadros são é, 100 membros por agora, tá? Então, quem puder aí, faça aqui no Reginardo, se torne um membro do canal que vai ajudar demais. Com R$2,99 2,99 você já ajuda muito. Concorre a brinde e tem acesso a vídeo exclusivo. É muito legal, tá? Valeu, gente. Ó, o Armando tá falando aí que tem um Fusion 5 que é excelente. Deixa eu ver aqui, ó. Ah, é que tá rolando aqui em cima. Eu, eu li da lesão, né? <laughs> Essa hashtag já rolou um tempo atrás, o Robson. Sx paga o panta. Pois é, né? Pois é. Sx deve ser Alder. Eu, eu, eu tenho Square também. Será que qualidade é semelhante? Não, não é Alder. Eu acho que é Ash, tá? Sx antigamente sempre foi Ash. Tajima, sua linha Handmade do Brasil. É, eu não conheço muito bem. SX patrocina. <laughs> Show de bola. Show de bola. Armando Almeida são os Zaga... Zagajimas, pode crer. O Zaganin. Os Tajimas que o zaganim que o Zaganin faz ou acompanha de perto quem tá fazendo. Tem um maravilhoso, mas é bem mais caro que o chinês. É, não, é um é um Tajima meio que mais elitizado aí, né? É bem legal, tá? Esse que o Reginaldo tá falando aí. Olha lá, os caras estão conversando aí. Condor Vintage Jazz Base alguma opinião? Muito legal, Carlos. Já toquei uma vez. Mano, muito legal. Muito legal. Muito honesto. Tá? Grande Wagner Vicara Júnior. Wagner, porra, tamo junto, mano. Saí das antigas pra caramba. Obrigado, velho. Obrigado mesmo aí pela, por estar no canal com a gente aí. Rodrigo Caps. Boa noite Panta. Qual a sua sugestão para baixista iniciante sobre equipamento de áudio? Seria melhor um cubo ou um headphone para prática? Cara, falei no começo da live. Eu penso o seguinte, Rodrigo. Uma interface de áudio legal, um fone headset. Porque? Você vai gastar menos do que um amp, não vai fazer barulho, não vai ter problema com o vizinho e você vai escutar o som limpo e claro do baixo e vai poder estudar. Obrigado Macarruba. Obrigado mesmo, velho. Obrigado aí. Pelo super chat aí. Tamo junto demais aí. Parceiraço. Parceiraço. Tô te esperando no curso de pedal, hein? Tô te esperando no curso de pedal. Vai ser uma honra te receber lá também. Obrigado mesmo, velho. Tamo junto. Leno Vieira. Grande Leno. SX Patrocínio Panta. <laughs> pode crer. Pode crer. Uh, qual foi o meu primeiro baixo? Olha só, hein? Foi um Jennifer, cara. Eu não lembro do modelo, é um Jennifer quatro cordas preto que tá lá no Nelson da Magna Luteria até hoje, desmontado. Ele existe, ele está vivo ainda. Só está em coma, né, que ele tá desmontado. Legal pra caramba, me quebrou um galho durante os cinco meses. O meu segundo baixo foi um Condor, na época não era BX2, era xb 12 que é o 4 cordinhas PJ da Condor, leve, você já não bota essa voando, tão leve que é. E esse foi meu segundo baixo que eu fiquei um bom tempo com ele, mas o meu primeiro baixo foi um Genifão, Genifão da Massa. Da hora. Me quebrou um galho. Primeiro, né, mano? Corda alta pra caralho assim. E... <laughs> é, é, e, e, então, meu... Me quebrou um galho. Giovanni Piscine, obrigado. Obrigado, Giovanni. Obrigado aí, velho. Tamo junto. Olha o carruba É nóis. É ash. É, pela cor da madeira é o ash. Ele tem mais cara de, de ash, né? Frederico, valeu! Bortolotti se tornou membro do canal aí como Reginário. Obrigado, Frederico. Obrigado de coração aí. Seja bem-vindo, tá? É, na aba comunidade, se vocês irem voltando lá, gente, tem os links aí para vocês assistirem o conteúdo extra. Eu acho que vocês têm acesso ao que já saiu de extra. Felipe Andreoli conversando com o Fernando Molinari, a Luiz Mariuti conversando com o Fernando Giovanetti e Geraldo Vieira conversando com Renato Leite. Tem três conteúdos extra aí muito legal, tá? Muito legal esse bate-papo extra aí que rolou. Mas seja bem-vindo aí, obrigado, Frederico. Ah. Oh, Irandi Souza fala: pronto. eu tenho um Janine modelo Jazz Bass de quatro cordas aquele que tem um headstock parecido com o Fender. Estou querendo fazer um upgrade de Capsco. Olha, para não dar um tiro muito grande, até porque o dólar está uma bica Malagólio o Cabreira. Né? O cabreiro eu vi Infelizmente teve uma situação lá Que eles estão de luto Eu vi no Instagram deles hoje Então não mandaria mensagem agora Por uma questão até de bom senso Mas o Malagoli Mano, Hot ou Quarter Vai dar um puta som tá? Porque você tem um baixo muito antigo Que não, a gente não sabe o valor de mercado dele Você vai gastar um pau e, um pau e meio né? E é um Jazz Jazz é parte de captador É mais caro que comprar um preciso. Então, sei lá Pega, uh, uh, importa algum, Ou importa algum Semmerdanker né? ou faz o seguinte puxa aí um, um um malagole que é sucesso Panta, tô querendo contratar meu professor de baixo da... ah, você é aluno do Davi, grande Davi mano, para assistir um show ao vivo e depois fazer uma avaliação de performance já te contrataram para isso? cara, o Davi é tão gente boa que mano, ele é capaz de ir no teu show e trocar ideia com você, tomar uma breja e... eu não sei se eu tô <laughs> tirando grana dele não é isso mas acho que conversar com ele ou filmar e mandar é uma boa ideia, tá? Ver, assistir o um show para ver performance, não só o play, mas avaliar a performance num contexto geral é uma boa ideia. tá? Bem bacana. O Armando tá falando que o primeiro foi um área pro 2. Putz já bem melhor que o Jennifer, com certeza. Quatro cordas e de 92. Depois descobri que o Cliff Burton usava a área <laughs> Eu fui descobrir bem depois também. tá? Panta, recomendo a canção. Uh, recomendo a canção. Canção de exílio pública. Linha de baixo incrível, uma banda de Índio Gaucho. Oh, legal, cara. Legal. Sempre bom. Novas ideias aí. SX patrocino, pode crer. Tem alguma marca que se destaca pelo conforto, ação de cordas? Olha, ação de cordas não é de acordo com marca, é regular de do instrumento. Mas, ó, oh, por conforto. Music Man, pra mim é referência. Brasil, X Vector. Não há nada mais confortável e ergonômico do que baixos. Da linha X-Vector. Qualquer, qualquer série da X-Vector. O braço é incrível. Não há nada mais confortável aqui no Brasil do que X-Vector. Vai por mim. É um puto investimento legal que vocês podem fazer. Tamo junto, Rodrigo. É nóis. É nóis. Valeu aí vocês. Eu que agradeço aí a presença de vocês na live. Entendeu, Carlos? Então, a questão da ação de cordas vai muito da regulagem de como está o tensor do instrumento. Você pode ter um um, um, um Warwick que tem um braço mais grosso com ação de corda baixinha e gostoso para tocar. Mas a ergonomia vem do tipo de braço, entendeu? É X-Vector nesse ponto, mano. Show de bola. Galera, eu acho que a gente tá chegando no fim de mais uma live. Tá? Só é, agradecendo os novos membros do canal aí, tá? Que é o Frederico Bortolotti e o Reginaldo Júnior que agora são novos membros aqui do canal. Obrigado. A live foi muito bacana, a gente conseguiu trocar ideia. Eu gosto dessas lives de tema livre, para ser sincero, sem, sem grilo, entendeu? Só lembrando que para o Frederico e para o Reginaldo e para a galera aí, os outros membros do canal, o Rafa Soares, o Hélder, todo mundo que já tá aí, né? O David que, tá, que apareceu aqui também. É o seguinte. Uh, os cursos têm 15% de desconto, não é 10%. Então, lá na aba comunidade, tem lá um post oficial com o cupom. O cupom é segredo, o cupom é só vocês vão saber qual que é o cupom de desconto, tá? E para vocês que estão aí na live, temos 10% de desconto nos três cursos rolando até a meia noite de hoje: curso de baixo, curso de pedais e o curso de harmonia. Detalhe: os três cursos. Tem acesso vitalício, comprou, é teu, assiste quando quiser. E também suporte direto do professor via WhatsApp. Então tem grupo, tem tudo, tem suporte. E tem mentoria também. Curso de Baixo tem mentoria toda primeira quarta-feira do mês para acompanhar. Tá? E, e é isso. Obrigado aí a todos. Quinta-feira, programação do canal. X-Vector OSM. 5S, é um Music nem da x aquele pretão que eu tava tocando no vídeo do Steve Wonder então, teremos um review dele bem bacana aí, na quinta-feira às 18 horas e é nós, tá? Segunda que vem não tem live não tem live por quê? Estarei gravando Fala Baixista então, a gente volta com live daqui duas semanas, beleza? Então ó a chance pra pegar o curso com desconto aí Beleza? Agradecendo aí, tamo junto. Valeu, Rodrigo. Valeu, Elder, Parceiraço aí. Valeu, Rafa. Obrigado. Não, que vai não virar, pô? Você é palmeirense, eu não, sou São Paulino. Tomara que fique desse jeito aí, pra dar a cagada de São Paulo ganhar. É nós. Felipe Dória, tamo junto. Obrigado aí. Heraldo, Heraldo que divulgou no podcast aí. É nós. Irandi, obrigado. Grande abraço, galera. Valeu!